Sabão caseiro sem sebo e sem álcool, feito com somente 1 litro de óleo. Olha que sabão mais lindo. Ele fica bem duro, olha só, gente. Rende 1,5 kg, feito no liquidificador. Só misturar tudo e vai estar pronto. Muito fácil e simples de fazer. Olha como ele espuma. Se você quer aprender essa economia, continue assistindo esse vídeo até o final. E agora chega de falação e bora lá para o passo a passo. Bora lá aprender? Já começo mostrando aqui para vocês um recipiente em cima da balança. Vocês sempre me pedem para medir com colher, então vou medir aqui para vocês. São 12 colheres de sopa que eu vou adicionar aqui, tá? Para você que não tem balança, são 12 colheres, mas a colher nunca é o peso exato, gente. Olha só. Para quem tem balança, são 200 gramas de soda cáustica em escamas. Essa minha soda é de 96 a 99%. Como vocês estão vendo, eu tirei o excesso ali, né? Para ficar os 200 gramas ali. Mas para você que não tem balança e quer fazer esse sabão, você vai colocar 12 colheres de sopa. Não precisa ser muito cheia, que vai dar mais ou menos o peso exato, tá? E aí, gente, aqui adicionei 200 ml de água natural da torneira e tô mexendo muito bem aqui essa soda. Lembrando que antes de fazer essa receita, usar máscara e luva, gente. Se protejam para poder você fazer essa receita, tá certo? E aí levei a soda para um lugar aberto e arejado para sair todos os gases dela. Você deixa ela lá num cantinho, no lugar aberto e arejado, para sair todos os gases dela e ela dissolver sozinha, tá bom? E aqui no liquidificador vamos adicionar 1 litro de óleo usado. Esse meu óleo está em temperatura ambiente, ele está bem limpinho. O que é bem limpinho, Deia? É que você passou ele numa peneirinha, num paninho, né, para ficar, não passar nenhum resíduo ali. Então ele tem que estar bem coadinho, bem limpinho, tá certo, gente? E aí agora nesse liquidificador nós vamos adicionar, vou mostrar aqui para vocês, 100 ml de água sanitária. Pode ser água sanitária, que boa, do jeito que você conhecer aí, tá, gente? A água sanitária, ela vai purificar esse óleo, tá? Porque esse óleo tá sujo, né, gente? Então, para purificar o nosso óleo, eu tô adicionando 100 ml de água sanitária, tá bom? E agora eu vou adicionar uma colher de sopa bem cheia de bicarbonato de sódio. O bicarbonato contém vários benefícios maravilhosos. Ele é bactericida, fungicida, tira o odor e um poderoso clareador e muito mais. Como vocês viram aí, eu adicionei uma colher de sopa bem cheia de sabão em pó. Pode ser qualquer sabão em pó que você tiver aí na sua casa, tá bom? E vou adicionar uma colher de sopa bem cheia de sal. O sal, ele ajuda a engrossar o sabão, vai ajudar a conservar e tem outros benefícios maravilhosos, gente. Não vou falar aqui, senão o vídeo vai ficar muito longo. O sabão em pó vai dar mais consistência para o nosso sabão, né? Ele vai ajudar a engrossar também, dando mais espuma, enfim. E aqui, gente, vou adicionar 250 ml, aliás, perdão, gente, 150 ml de detergente. Esse detergente que eu tô adicionando é o meu caseiro, já tem vídeo aqui para vocês, tá? Só ir lá e assistir. E aí, agora eu vou bater todos esses ingredientes que eu adicionei aqui. Cada pessoa tem o seu jeito de fazer sabão com óleo ou com sebo, enfim, gente. E esse é o meu jeito de fazer, tá? Primeiro eu gosto de bater os ingredientes antes. Por último, gosto de adicionar a soda. Então, eu bati aqui no liquidificador em média de 1 minuto aqui no liquidificador para agregar todos os ingredientes que a gente adicionou, tá bom? Pronto, já terminei de bater, bati por 1 minuto. Gente, vou dar uma dica aqui para você. Olha, se o seu liquidificador tiver essa rodinha no meio da tampa, você tira. Por que, ideia? Porque nós vamos agora adicionar a soda. Eu deixei ela descansando por 5 horas. Isso mesmo, você vai deixar a sua soda ali descansando no lugar aberto e arejado por 5 horas para ela ficar bem friazinha, tá? A minha tava bem fria, gente. Aí adicionei aqui e
Aí tampei, como vocês viram, ó, mas eu não coloco a mão em cima dessa rodinha ali para não abafar completamente. Ah, Déia, mas o meu liquidificador não tem essa rodinha no meio. Então você não tampa completamente seu liquidificador, tá, gente? Porque como adicionou soda, então é importante você ter esse cuidado, tá certo? E aí, olha, eu bati, aliás, estou batendo, vou mostrar aqui para vocês verem o ponto. Você não pode deixar ele ficar duro aqui no liquidificador. Você vai deixar ele bater e quando você vê que ele formou um creme, quando estiver nesse ponto, olha, gente, eu até bati demais. Na verdade, você tem que deixar ele um pouco mais líquido, tá? Eu deixei formar esse creme, mas não tem problema se chegar nesse ponto, tá? Só que é importante você deixar mais líquido. Quando você vê que ele engrossou, é porque já está no ponto perfeito. Mas se chegar também nessa consistência, não tem problema, tá? E aí, gente, vou colocar aqui numas forminhas que eu tenho aqui em casa. Vocês sempre me perguntam aonde encontra forminhas para sabonete. Gente, eu comprei as minhas no Mercado Livre, não é propaganda, é só para ajudar você que sempre me pergunta aonde encontrar, tá? Seria bom se o Mercado Livre me patrocinasse, né, gente? Porque o tanto de propaganda que eu faço para ele. Mas enfim, gente, ó, passando aqui para as minhas forminhas, ó, ele formou um cremezinho, tá com um cheiro bem gostoso. E aí, quando você colocar nas forminhas, você dá uma batidinha assim, gente, ó. E eu nem bati direito porque ele acabou criando ali nele, né, umas bolinhas, né, uns buraquinhos ali com ar, né. Pronto, já coloquei aqui nas forminhas, aí eu peguei um garfo, ó. Vou fazer um desenho aqui, gente, só para dar um desenhinho em cima, para não, quando ele endurecer, não ficar feio, né? Só para ficar bonitinho, olha só. E aí, após você colocar nas forminhas, você dá batidinhas para sair todo o ar e você vai deixar ele descansar de um dia para o outro. E após 24 horas, eu já desenformei elas, esqueci de gravar para vocês essa parte, mas aqui está, gente, ó, super dura, lindas demais. Me renderam 8 barrinhas, olha como elas ficam lindas, olha só. E aí, olha a lateral aqui para vocês verem. Na verdade, me rendeu 7 barrinhas, gente, e mais a metade. Mas olha como fica durinho, ó, vocês estão vendo? E vocês estão vendo esses buraquinhos na lateral delas, é porque eu não bati direito para sair o ar. E antes de eu fazer o teste de espuma para vocês, eu pesei aqui, olha só, gente, rende 1,5 kg de sabão, vocês estão vendo? Maravilhoso, não é mesmo? E agora eu vou fazer o teste de espuma para vocês verem que espuma bastante. Olha só, gente, essa barrinha de sabão, que linda, bem dura mesmo, gente, olha só. Espumar muito. Olha o tanto de espuma. E vai limpar muito também a sua roupas. Você pode usar para lavar roupas e para lavar louças. Então, gente, é uma economia. Vocês viram muito fácil só colocar os ingredientes no liquidificador e está pronto. Muito fácil e simples de fazer, vocês viram? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo para você ajudar mais pessoas a economizar juntamente conosco. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!